situação tá preta e não é de onde que eu quero sair. E aí, como é que vai? Não te vejo há mais de anos. A gente se fala depois, porque agora eu tenho outros planos. É quem não tem amigos, não tem nada. Entende, mas não tem nenhum. Então reclama, até fica rouco. Aperta o cinto e caminha mais um pouco. Ô professor, você veio me ajudar e me tirar daqui. Ô professor, você veio me ajudar e me tirar daqui. Porque a situação tá preta e não é de hoje que eu quero sair. É, escuta aqui, rapaz, eu te avisei pra tomar jeito. Agora vê se não me amola e faça alguma coisa direito. É quem não tem amigos, não tem nada. Entende, mas não tem nenhum. Então reclama, até fica rouco. Aperta o cinto e caminha mais um pouco. Contrapartida adequada, eu te ajudo, mas sem ela eu não posso fazer nada. É quem não tem amigos, não tem nada. Entende, mas não tem nenhum. Então reclama, até fica rouco. Aperta o cinto e caminha mais um pouco. É quem não tem amigos, não tem nada. Entende, mas não tem nenhum. Então reclama, até fica rouco.